Boa, salve, olá, para mais um vídeo do canal, pessoal. Desta vez temos Brain Bread 2. Eu não faço a puta mínima do que seja este jogo. Penso que seja um jogo de zombies, eu não faço a mínima. Criar um jogo, eu nem vou ao tutorial, porque nós é hardcore. Password, não tem password, está logo assim, bora. Ok, pelo visto a barra de loading é notas musicais, eu não faço a mínima ideia. Pessoal, desta vez estou sozinho, estou aqui com o Francisco, estou sozinho a gravar. Ele foi sair lá não sei para onde e eu decidi gravar aqui sozinho. Vi este jogo, por acaso pareceu-me interessante ao ver as imagens, porque eu quando vejo um jogo só vejo as imagens, ou um bocado de uma gameplay no YouTube, portanto, yeah. Pessoal, passei pela G2A, já sabem, jogos muito mais baratos. Este por acaso é grátis, se vocês quiserem. Não é, nem é preciso deixar o nome na descrição, né? O nome estava lá na página inicial. Se vocês quiserem, vão à Steam, metem Brain Bread 2 e pronto, é esse o nome do jogo. Se interessarem pelo jogo, senão vai cagar. A ronda vai começar em 4, 3, 2, 1 e vamos mudar! Ai, ok, isto não dá para correr. É isso. Uou, tenho uma bereta. Ok, calma, o que é isto? Isto é... Ai, o jogo às vezes laga. O que é isto? Talvez zumbis. O que é esta merda, caralho? Isto... Olha, espera sem... Ah! Filho da puta! Muda para a pistola! Muda. Muda! You have to wait before picking up this... Mas porquê que eu tenho que esperar para apanhar uma arma, boy? O homem baixa-se no shift, eu penso que no shift... Ah, ok, posso ir para a rua! Let's go, motherfuckers! Let's go! Caralho, filho da puta! O jogo laga, não sei porquê, do nada laga. Tipo, está alugando a drop frames. Ok, calma. Oh, man! Let's go, bitches! Eita puta de esticada, mano! O que é isto? Uma nota top secret. It has come to... Ai, caralho, custa me. Ai, agree, não sei o que é isto, agree. I agree, eu concordo. O Johnny é o caralho, mano. Eu tomo Johnny é o quê? Hã? Johnny é o quê? Johnny é o quê? Ah! Johnny é o quê? Caputo, isto está mal! What? Clean up the street, kill... Ah, tem que matar 15 zombies, ok. Ok. Ela! Queres caralho? Queres caralho? Hã? Queres? Uou, filho da puta! Esta merda, o gajo a carregar-se, estava a fazer uma grande manobra. Ai, mas olha o caralho, mano, eu não vou fazer de volta. Isto é Black Ops, velho. CSS. Foda-se. O jogo me spawnou mesmo ao meu lado, boy. Ai, faltam 6. 5. Piece of shit, meu. Piece of shit, meu. Faltam 4. You have been affected. Have a nice day. Mas eu fui para a Titan já um bom dia. Já matei. Secure the bookstore. Onde é que está a bookstore? What the fuck? Ok, bora. Já está ou não? Eu não sei o que é prevail! Bom, eu não sei, eu não faço a mínima do que seja este jogo. O que é isto? Find and retrieve the... Mas find o quê? Ah, é aquilo ali? Será que é aquilo ali? Ah, não. Deixa-me. Ai, o gajo está a acordar! Sai! O que é isto? Ah! Não, não, fiquei pelo chão! Será? Tanto som! Desculpa! Entra aí! Watch out! What the fuck? Que é isso? Quem é que está a matar? Desculpa! Isto não é aqui, cara! Quem é que é aquele filho da peta? Oh, mano! Mano, eu sou o maior, meu! Os vizinhos devem estar a pensar que eu sou maluco. Eu não vou nada a fazer Johnny, vocês vão se foder. E pronto, ali o Johnny. Calma. O que é isto aqui? Tens um bicho aqui? Por que é que eu não tenho uma lanterna sequer? É isto aqui! É isto aqui! Fuck you! Esta merda. Caralho, eu tenho uma machete. Fuck you! Stop, motherfuckers! Isto larga! Não! O Joy nada consegui, caralho! Pessoal, peço desculpa pelas asneiras. Larga-me! Calma. É para você ter caído aqui também. Sobe! Não fui eu! Desculpa! Não, eu vou matar! Não, sai, puta! Mas já parece que eu estou com devida. Desculpa, eu tenho que levar ali.
Protejam! Consegui? Uau! Eu não percebi o objetivo do jogo, ok? Isto, pelos vistos, tem vários objetivos, tem vários modos de jogo. Pessoal, se curtiram, não se esqueçam de deixar o vosso like, subscrever o canal se subscritos, partilhar o vídeo para divulgar o canal e de comentar o que é que acharam do vídeo, ok, pessoal? Espero que tenham gostado e fui! Tchau! Oferecimento! G2A! G2A, compra e venda de jogos baratos! Link na descrição, hein?